Tem notícia também da cidade de Baiti, gente, que recebeu uma nova ambulância do SAMU. Olha só que bacana! Reportagem para você, sempre completa, com informações detalhadas e imagens exclusivas. Você vê na tela da NPTV. Coloca aí, produção. O prefeito de Baiti, doutor Antonelli, entregou nessa última sexta-feira, dia 24, uma nova ambulância de suporte básico para o Serviço Médico de Urgência e Emergência, o SAMU, da cidade de Baiti. A nova viatura vai atender 10 cidades da região. A cerimônia de entrega ocorreu durante a inauguração das novas dependências do Conselho Tutelar da cidade de Baiti. Participaram do evento o vice-prefeito Ulisses Mingotti, o presidente da Câmara Municipal, o vereador Antônio Carlos, os vereadores André Zaninetti, César Augusto, Vera Lúcia Bernardes, Fábio Maldonado, o secretário de Saúde, William Galdino, o coordenador administrativo do SAMU Norte Pioneiro, Orlando de Oliveira Júnior e também o coordenador de Frota do SAMU Norte Pioneiro, Luiz Antônio Marques. O prefeito entregou as chaves da nova ambulância diretamente ao coordenador administrativo da sede regional do SAMU Norte Pioneiro, Orlando de Oliveira Júnior. O SAMU de Baiti hoje funciona em um prédio alugado, próximo à Escola Antônio Martins de Melo. Segundo o prefeito, em breve, a unidade estará instalada em um novo espaço maior nas margens da BR-153, próximo ao posto da Polícia Rodoviária Federal, com acesso fácil para atendimentos. O novo imóvel pertence ao município, diminuindo assim os gastos da administração com aluguel. As novas instalações passarão por reformas e readequação. O novo local permitirá um atendimento mais rápido nas emergências, disse o prefeito. O novo prédio terá espaço para equipe de socorristas e demais funcionários, área de estacionamento de viaturas e ainda espaço apropriado para manobras da ambulância e saída de emergência.